Alameda da Carvalho transformou-se durante uma semana numa cidade de tendas e com uma população bastante jovem. A Sertã foi a localização escolhida para receber o ACAREG, o Acampamento Regional do Corpo Nacional de Escutas da região de Porto Alegre, Castelo Branco, que juntou cerca de 450 escuteiros. O último encontro do género tinha sido há 8 anos, altura em que alguns dos que agora participaram não tinham sequer nascido. Gostei muito da experiência de estar nos limites, gostei muito desta secção, mas agora tenho que ir para outra, que é assim que funciona. É? Já vais passar para outra secção, não é? Agora passas para qual? Para os exploradores. Este acampamento nós vivemos uma aventura, ficamos mais longe dos pais, aprendemos a ultrapassar desafios que nós nunca experimentamos, ou há pessoas que já experimentaram, mas sim é significativo e convivemos com nossos amigos. O acampamento regional aconteceu à sombra de um lema que quis marcar esta semana de encontro. Para que ser mais um é um tema provocatório para todas as crianças jovens se questionarem do que andam a fazer no mundo e perceber que não somos só mais um, somos todos diferentes e portanto queremos ser um bocadinho melhores e, como BP nos disse, deixar o mundo um pouco melhor que o encontramos. E esta é uma provocação que queremos deixar a todas as crianças de PCB. E porque podem começar a fazer a diferença eles próprios no agrupamento, em equipa, em tribo, em bando, em patrulha e depois na região e depois na vida. O Bispo de Porto Alegre, Castelo Branco, também levou o lema à homilia para deixar uma mensagem aos mais jovens. O lema do campo é: para que ser mais um? Eu peço-vos, não queirais ser mais um. Mais um neste sentido, fazemos ontem. Mesmo assim Deus ama-nos, mas nós somos mais um, mas o Senhor quer que nós façamos mais qualquer coisa. E vocês cantaram aqui no princípio, que eu ouvi, vinha aí e ouvi. O que é que vocês cantaram no princípio? Deixar esta coisa, este mundo um bocadinho melhor. Foi o sentido do cântico de entrada. Então nós temos que ser mais um, mas mais um comprometidos com a sorte de todos. E Deus não nos tira as dificuldades. Deus ajuda-nos a vencê-las, a ultrapassá-las, desde que nós queiramos. Não lhe voltemos as costas, mas o amemos porque Ele nos amou primeiro. O acolhimento dos cerca de 450 escuteiros obrigou uma operação logística considerável, que começou a ser preparada no início do ano passado. Estamos a falar de casas de banho, refeitório, tendas para o bar, tendas para o DMF, tendas para a enfermaria, também aqui com a colaboração do Exército. Portanto, tudo isto foi necessário para termos uma semana com algum conforto e também com alguma segurança para termos 450 crianças e jovens em campo. Desde o último acampamento regional, há 8 anos, o telemóvel foi tomando espaço à comunicação cara a cara, que o ACAREG tentou retomar. Aqui comunicamos através da proximidade, através da amizade, através dos jogos, através de uma simples refeição onde não existe telemóvel, mas existe simplesmente o prato, o garfo, a comida que está dentro do prato e as conversas que se têm uns com os outros. Isso é muito bom. E na hora da despedida, foram os abraços que ganharam aos teclados.